Hello friends, welcome to another video. Today I am React Math. Today I am Manda E30. Let's see. Tô Boa noite, senhoras e senhores. Boa noite, pauleiros e pauleiras, meus fãs. Eu sou Paulo Pauleira e esse é o programa Tal Hora. Programa que tal hora você se diverte. Está aqui com ele e no melhor momento da sua carreira. Tal Hora consegue um espaço no nosso talk show. Recebam ele, o Trapper Matuê. Eu tirei essa porra da lama. Não tinha nada, agora eu tenho fama. Dinheiro tem pra família. Um troco pra minha filha não nascida. Congelei meu Rolex, me ilumina. Diamante eu pus no dedo da minha mina. Pra quem achou que era o brinca, foda-se tudo, quem manda é a 30. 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 Pra quem achou que era o brinca, foda-se tudo, quem manda é a 30. Criticar vocês é que teu salário anual eu já fiz no primeiro mês. Liga pro Shark que eu tô de rolê no 300C. Tô chegando com o preto, tu é fazendo acontecer. Yeah. Em férias, casa na prainha, tô relaxando na piscina. Eu já bolei mais uma bomba. Olha o meu extrato e 1 milhão na conta. Mas quem que acreditaria que eu ia dominar um dia? Eu tô vivendo meu sonho, vida boa, tendo tudo que eu queria. Tirei essa porra da lama. Não tinha nada, agora eu tenho fama. Dinheiro tem pra família. Um troco pra minha filha não nascida. Congelei meu Rolex, me ilumina. Diamante eu pulo no dedo da minha mina. Pra quem achou que era o brinca, foda-se tudo, quem manda é a 30. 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 Pra quem achou que era o brinca, foda-se tudo, quem manda é a 30. Tá bom, por aqui tá tudo legal. Furtar o clima tropical. Sazon, tô temperando o beat. Tu é Masterchef, cozinhando hit. Avon, a tua beat, eu sei que ela me quer, ela só não admite. Tô me empenhando pra portar os kits, pra manter esse meu cérebro de hashish. Essa semana me encontrei comprando um jeep. Só de mal vou recusar o feat. Quero um saco de dinheiro pra eu jogar no show. Pode ser só nota de 20. Me diz tu é porque tu é assim. Que porra é essa? Explica isso pra mim. Ai, ai, ai. Eu tirei essa porra do ar. Eu tirei essa porra. Boa noite. Somos os Two Brothers. Nossa massa é tradicional, caseira, italiana. E com vários sabores diferenciados, como a tal da fala baixo e a tal da tradicional. Me manda uma tradicional. Mas vem cá, e o mil? Continua na 30, né? Eu tirei essa porra da lama. Não tinha nada, agora eu tenho fama. Dinheiro tem pra família. Um troco pra minha filha não nascida. Congelei meu Rolex, me ilumina. Diamante eu pus no dedo da minha mina. Pra quem achou que era o brinca, foda-se tudo, quem manda é a 30. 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 Pra quem achou que era o brinca, foda-se tudo, quem manda é a 30. Oh, oh, oh.
Tirei essa porra da lama. Não tinha nada, agora eu tenho fama. Dinheiro tem pra família. Troco pra minha filha não nascida. Nice video, kafi acha laga. Next video mein.